Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam todos muito bem. Aí tá eu fazendo minha pulseirinha, parece que eu tô tricotando. É, eu escolhi a cor roxa e rosa, aí ela tem umas listrinhas brancas aí no meio. Aí eu já tinha terminado de fazer a pulseirinha, tava tomando um suco de laranja que eu gosto muito. Olha só como ficou essa primeira roxinha. Tchau, pessoal, espero que vocês tenham gostado das pulseirinhas. Um beijo e até o próximo vídeo.